só a multa que vira aqui, hein. O BMzinho tá como? Vai vendo. Só na pressão. Agora que dá um de motoboy, hein. Cê tá doido, e agora? Salve galera, beleza? Bem-vindo ao canal. Finalmente aqui, galerinha, com o VMzinho aqui do Murilo GBN, né? Famoso aí, perde feira. Muitos de vocês estavam pedindo bastante aí no canal, né? Só que eu demorei um pouco pra trazer ele pra vocês. Estou com bastantes mods aí bem legal pra trazer aqui pro canal, né? Então vai acumulando tudo, né? Mas aos poucos a gente vai soltando aí. Se liga só no VMzinho que ficou qualificado, amigão. Para achar que deu uma amassada ali, mas não dá nada, né? Faz parte. Estamos aí hoje no push aqui do Maracujá, né? Olha só que show de carguinha também, cara. Maracujá e laranja, né? Se liga. Só quero ver se vai passar nos viadutos, amigão. Vai fazer igual o maluco ali que bateu no viaduto esse tempo atrás, né? A carga de maracujá. E no caso aí eu baixei aqui esse modzinho no canal do João Vídeos. Então quem puder dar uma força também no canal do cara. Bora ir fortalecer quem faz os modzinhos pra gente, né, galera? Pois sem eles eu não teria como nem fazer o canal aqui. Fazer os vídeos pra vocês. Pois como todo mundo sabe, eu não edito, né? Já editei aí antigamente. Quando começou o ETS2 aí, né? Quando lançou. Só fiz alguns modzinhos depois comecei a fazer aqui o canal e os vídeos. Então desde então só baixei mesmo os mods da galera, né? Então bora fortalecer a galerinha que faz os mods pra gente, hein? Só modzinho de qualidade, migão. Cê tá doido. VMzinho do Perde Feira. Aí é o que liga, meu patrão. E no caso estamos aqui hoje mais uma vez aqui nas novas estradas do mapa RBR, né? Essa região aqui eu não conheço ainda, galera. Aqui de Ressaquinha. Aqui é um trecho bem grande de estrada de chão, cara. Que ficou bacana pra caramba, né? Só percorrer aqui um pouquinho na câmera zero. Então vamos tá saindo aqui de Ressaquinha. Tá passando por Barbacena. Santos do Molde. E tá descarregando ali em Juiz de Fora, hein? Lá no tal do Ceasa. Ceasinho que ficou enorme, né, cara? Show demais. Essa nova atualização aí do mapa RBR ficou muito bacana. Tô curtindo pra caramba. E antes de botar aquela pressão aqui, galera, bora que mandar os salves pra vocês, né? Pra quem comentou o último vídeo aqui no canal. E o primeiro salve que vai sendo aqui pro Denilson Oliver, de Floriano, Piauí. Pro Luiz Felipe também, de Brumado, Bahia, tamo junto. Pro João Victor, de Ibatiba, Espírito Santo. O Adenilson Stifler, no caso ele vai sendo ali de Nova Serrana, Minas Gerais, né? O Natinho Gamer também, pra esposa dele, Marcela, que são de Itapevi, São Paulo, tamo junto. Um salve também pro Rafael Martins, de Ouro Preto, do Oeste, né? Rondônia. Pro Adriel Lima, de Jequié, Bahia, galera. Pro Natan, de Venda Nova, Espírito Santo. E o último salve aqui vai sendo aqui pro Murilo. E ele também pediu um salve pro amigo dele, vai sendo o Nirso. No caso, ele vai sendo ali de Astorga, Paraná, hein? E os salves de hoje foram esse daí, né? E quem quiser seu salve no próximo vídeo, ou quem então não foi falado nos vídeos aí que eu fiz, né? Continue comentando aí, beleza, galera? É muitos salves. Mas em breve vou fazendo aí aos poucos, né? E é isso aí, conto com o apoio de vocês e tamo junto, hein? E sem esquecer aqui também, né, galera? Estou aqui vendendo bonezinho agora oficial do canal. No caso vai sendo esse daqui, se liga só, com a logo, né? Bonezinho aqui de muita qualidade, cara. Fio de nylon. Olha só, não junta púmula nem nada, né? Bonezinho aqui super recomendado, beleza? Devido à qualidade, né? Só porque é meu mesmo. Então quem quiser fortalecer aí, comprando bonezinho, né? Quem tiver condição, claro. Infelizmente tá saindo um pouco caro devido ao frete, né, cara? Mas eu quero ver se eu acho algum fornecedor depois que forneça aí o bonezinho mais no jeito, né? Mas é isso aí, o link dele vai estar na descrição do vídeo. Então quem tiver condições aí, puder dar aquela fortalecida, eu agradeço. E tamo junto, hein, galera? E vamos que vamos. Bora rochar aqui o VMzinho, migão. Tá rodando aí hoje 113 km com ele. Ali na 0,40, né? No
volume da carga nunca é igual, né, cara? É difícil achar uma carguinha igual, carga invisível. Tá marcando ovos, 10 toneladas. De verdade, não sei quanto que pesa uma carguinha dessa de maracujá com laranja em cima. Mas eu acredito que seja um pouco mais, né? Umas 18 toneladas. E eu quero só ver se vai passar aqui, migão. Olha só, nesse portal da fazenda. Será que vai dar boa? Só falta arrancar ele igual um boiadeiro arrancou, né, de uma fazenda aí, cara, que soltou um vídeo e viralizou. O boiadeiro tava passando, saindo da fazenda, né, arrancou o portal da fazenda e tudo. E o cara nem parou, né, do jeito que ele entrou, foi embora. E olha só, foi a conta. Foi a conta literalmente, hein. E é isso aí, simbora, amigão. Tá patinando, vai vendo. Mizinho ficou cabuloso demais, hein, cara. Olha só. Bigodinho quebrado, né? Como sempre ali o do Murilo fica. Um salve também pro Murilo, né, cara. Eu curto muitos vídeos dele, hein? Sempre que dá eu assisto aí, né. Show demais, cara. A gente que não pode estar na rodagem aí, infelizmente, né. Temos que contentar com os vídeos dos caras aí, botando aquela pressão, amigão. Rodagem pra mim só de pé de break mesmo. Mas vamos que vamos, dá nada. Estradinha cabulosa pra caramba. E o VMzinho só que patina, hein. Não sei o que tá rolando nessa poeira agora do mapa RBR, que tá pesando pra caramba. Vou até comunicar ali pro Wagner depois, né, o que que tá rolando. FPS aqui tá na média de 40, 50 FPS. Quando eu filmo aqui pertinho da poeira, se liga só. Vai a 30, 29. E antes não era assim, né, na outra atualização. Então vai entender o que que tá rolando, né, galera. Bora roxando aqui o VMzinho, migão. Tal da mimosa aqui só de boa. Sonzeira, né. Opa, e o e-boot indo pro mato. Coordenação motora aqui tá com, migão. Tá bugada. Vizinho aqui é broto, vai brincando. Pode ir mais de boinha por enquanto, né? Que nem estadinho de chão. Ali no 0,40 a gente acelera de acordo, hein? Massa. Só conferir se eu tô no caminho certo, né? Vai que eu fui pro outro lado. Fazendo aqui de tomates, pelo jeito, se liga. Simbora. Quero ver se não faz horário, amigão. Que pula. Caramba, tem que ir na moralzinha, hein? Só que o maracujá ali atrás vai virar suco, cara. Esse vai ser o suco de maracujá com laranja, né? Bora mais na moralzinha aqui. Essa curvinha aqui tá bruta. O saltinho já tá chegando, né? Finalmente. Até curto rodar na estrada de chão, né? Mas nada melhor do que um asfalto pra botar aquela pressão, hein, galera.
toque já um pouco maior, né? Aqui passa de boa. Chegamos, né? Toque 0,40. Aqui acho que é ressaquinha, né? Algo assim. É isso aí, vamos que vamos, amigão. Cadê o movimento da BR, hein? Bora colocar aqui o trânsito aqui, amigão. Tráfego. Tem pé de break também pra gente podar, não tem graça, né? Eu acho que eu tirei pra gravar ali a introdução de outro vídeo. Bora colocar aqui no nível 2, né? Pra não ficar tão cheio também. Simbora. Tá rolando aqui, será, hein, cara? Tá mostrando o tráfego. Vou aumentar mais aqui o nível, hein. Bora por 5. E sem esquecer também, né, galerinha? Continue comentando aí o que vocês querem, beleza? Aqui no canal, né? Quais mods eu devo estar usando, quais mapas também. Tô pensando em gravar uns mapas estranhos aí, cara. Aqueles mapas lá gringos, né? Que é bem surreal, né? Não tem nada a ver com a realidade. Então deixa eles comentar se vocês querem alguns desafios assim, né? Que seria interessante. Tentar subir com uma carga bem pesada ou descer mais ou menos sem freio. Então deixa aí as sugestões de vocês, beleza? Quanto mais comentário aí, dando palpite, melhor, hein? Agora começou a aparecer, né? Olha só, mas bem pouco. KM690. A carguinha aqui ficou louca, hein, amigão? Pra ver se dá uma entortadinha. Aí dá uma lançadinha legal, hein? Segura, amigão. Vai passar reto uma mureta dessa aí, né? E a pressão do VMzinho, será que tem, galera? Igual de verdade ali mesmo, né? Só quem vê os vídeos dele ali com carga de madeira que tá ligado. Só anda ali 2000 giros pra cima, amigão. Bora na pressão. Juiz de fora logo ali, hein? Sai da frente, pé de break. Passando aqui já por Barbacena. A impressão tá como? Olha só esse postinho, cara. Que filé. Quando eu passei aqui no outro vídeo, eu não vi esse postinho não, cara. Eita louco, tomamos multa. Curvinha aqui tá como, hein? Pegazinha dois eixos. Ali também é pressão, hein? 460 pelo jeito. Segura, amigão.
Bagem que, como sempre, é de lei, né? Tem que ter. Bora aqui não sem parar, amigão. Sai da frente, chapéu virado. Tá bengando todo mundo aqui na BR, hein? Você tá doido. Ué, não tô de frente também? Entendi essa não, hein? A polícia ali tá brabo mesmo. Luiz de fora 91 km. Aqui no GPS tá 65. O VMzinho só estralando aqui no escapamento. Bora botar a última da casa, amigão. Alongado pra caramba, hein, se liga. Da frente, polícia. Outra moto, quer ver? Só moto que vira aqui, hein? O VMzinho tá como? Vai vendo. Só na pressão. Filé demais, hein, cara? Nossa senhora, que fina. Impressão que não é vendo ainda pra ver os detalhes aqui da estrada, né? Tem que fazer uns vídeos mais na médiazinha ali de 80, 90. E outros já aqui na pressão, né? Dá-lhe mais multa, cara. Bora que dá um de motoboy, hein? Cê tá doido, e agora? Botou pouco ali, hein? O motor agora saiu aqui a alma do corpo, cara. Já tá uns 50 mil de multa, hein? Brincadeira. Antes do molde. O juiz de fora ali agora já é a próxima. E o pé de breque é louco, vai vendo. Eu tô com uma raiva desses polícia aí já, cara. Você tá doido. Vou pegar o busão ali, hein. Bora chamar ele na seta. Sai, seu polícia. Caramba, amigão. Poderia apertar pelo menos uma, né? Cometa que não quer acelerar, cara. Se quisesse, já era. Você tá doido? Pega no viaduto, hein? Será que tá alto? Só postinho qualificado aqui agora, hein, galerinha? Nessa nova atualização aqui do mapinha RBR, cara. Esse postinho cheio de caminhão. Show demais, hein? O nível aí que tá ficando aí os modzinhos, né, cara? O DTS2 tá surreal. Devido até a concorrência mesmo de mapas, né?
tá tendo muitos. Os caras aí estão se empenhando bastante, né? Então a gente só tem a ganhar com isso, a comunidade do DDS2. Não só mapas, né, cara? Mods no geral aí, caminhões, roncos também, igual do Rafa Souls ali, que é filé pra caramba. Então aí é top, hein, galera. Agora tá dando movimento de acordo, né? Faltando aqui apenas 18 km agora. Serrazinha logo ali, amigão. Só não vale tombar chegando, hein? Freiamos até demais. Queria entrar, hein? Já ainda dando uma fechadinha aqui no busão. Acelera, amigão. Busão do Santo Anjo. Busão versus Mundo de Soqueira, hein? Vai vendo. Quem pode mais? Aqui eu tô tomando taca, né? Se liga. Subindo também. Bora. Chegando aqui já no CAzinho, né, galerinha? Aqui de Juiz de Fora. Só encosta ali na doca agora e já era. Quem já viu o videozinho que eu fiz aqui com o Rodotrem, galera? Saí comendo esse canteiro aqui tudo, cara. Rodotrem 30 metros. Viagem ali não deu boa não, hein? Acabou com os pneus tudo, migão. Falando em pneu, ainda pega do VM, cara. Brincadeira. Sambinha ali, hein? Caralho, tá apertado. Toada do caboclo. Será que o pé de feira vai perder a feira hoje, migão? Asa Minas. Olha só que show. Chegando, chegando, hein. Será que passa no portal ali do Ceazinha? Ali também é um pouco baixo, hein. Chegando, amigão. Toma nota aí. Não vira as costas não, doido. Vira as costas não, senão o bicho pega. Mas mercado de frete? Tô entendendo não, hein. A carguinha já tá ali demarcada, né, pra descarregar, amigo. Bora. Aqui já não vai passar, né, se liga. Tem que descarregar aqui de fora do Ceasa. Tem colisão, né? Senão já era. Só os endureiros brutos aí, hein? Se liga. Vou tentar descarregar aqui agora, né? Fazer aquela manobra na carga invisível. Olha só, é de frente, cara. Melhor ainda, né? Só que eu acho que não vai não, hein, galerinha. Vai dar boa não.
tentar entrar aqui um pouquinho mais reto, né? Ver se dá certo. Tem que imaginar como se tivesse de carreta, né, cara? Pra dar certinho. Mas eu acho que de frente aqui não vai dar boa, não. Olha só, o espaço aí tá muito curto, né? Olha só, ainda deu certo. Mas é isso aí, bora descarregar, amigão. A entrega concluída deu excelente. Rodamos aqui 120 km, bem dizer, né? Gastamos aí 5 horas de viagem. E faturamento aqui ainda deu... E faturamento aqui ainda deu 18 mil, hein, galera? Você tá doido. Aqui se rendeu uma graninha boa, hein? Bora puxar maracujá e agora sempre, amigão. Maracujá e laranja. Prontinho, galerinha. Vamos invasir, né? Se liga só. Agora podemos ir agora botar aquela pressão vazia buscando um fretezinho novo aqui no VMzinho do Murilo. Famoso pé de feira, né? E eu quero agradecer a cada um de vocês aí que assistiu esse vídeo aqui. E se você gostou aí desse vídeo, deixa aquele like, que é muito importante pro canal, né? Fortalece pra caramba. E caso for novo aqui também, não for inscrito aí do canal, se inscreva para ativar o sininho também da notificação, para ficar ligado nos novos vídeos, né, que eu vou estar lançando logo em breve. E sem esquecer também, né, quem quiser seu salve aí no próximo vídeo, deixa nos comentários, deixa aí seu nome e sua cidade, que eu vou estar mandando logo em breve. E para quem comentou aí, eu não mandei seu salve, continua comentando, beleza, galera? Devido ser muitos salves aí, né, um ou outro vai ficar de fora, mas eu vou mandando aos poucos aqui ao longo do tempo aqui no canal, ao longo dos vídeos. E sem esquecer também aqui, galera, eu tô vendendo agora meu bonezinho oficial do canal, né, para quem ainda não tá ligado. Bonezinho aqui de qualidade mesmo, né? Muito top. O link da compra tá na descrição do vídeo, beleza? E é isso aí. Conto com o apoio de vocês e tamo junto, hein? E quem quiser também um segundo videozinho aqui com esse VMzinho do Murilo, deixa nos comentários. Deixa aí a cidade que eu devo estar indo com ele, hein, galera? Mapinha RBR ficando cada vez mais top, né? Olha só o tamanho que já tá, amigão. Então é isso aí. Conto com o apoio de vocês e tamo junto, hein? E até o próximo vídeo aqui no canal, amigão. Falou, abraço.